E aí galera, beleza? Teteu Tutors na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, nessa oportunidade eu vou trazer para vocês um vídeo bem bacana de como trollar o seu amigo no WhatsApp. Para fazer isso, eu vou recomendar para vocês dois aplicativos que estarão disponíveis na descrição deste vídeo. Bom, o primeiro deles é o Voz da Mulher do Tradutor, tá? Bom, então quem nunca viu essa, é a mais bacana que tem, é um aplicativo muito bacana, tá? E vamos lá, aqui você vai digitar a frase que você quer que a mulher diga, tá? Então vamos colocar aqui, eu vou colocar uma frase bem de boa mesmo, só pra demonstrar pra vocês, e aí você vai usar a sua criatividade pra realmente trollar o seu amigo. Então olha só, digitou sua frase, agora você clica no play. Então como você pode ver aí, a voz é bem engraçada, imagina ela falando outras frases aí que podem vir à sua cabeça, eu não vou falar no vídeo, apenas quero mostrar pra vocês que é possível. Bom, então aqui a gente vai ter o botão de compartilhar, você clica em cima, aqui você pode compartilhar com outras redes sociais, tá, com por exemplo o Messenger, vamos compartilhar aqui no WhatsApp. Aí você vem, abre o seu contato, que você quer enviar então esse áudio, selecionou o seu contato, clica em cima dele e dá um ok. Bom, então a mensagem já será enviada, ele vai rir pra caramba, eu tenho certeza que ele vai gostar. Bom, então esse é o primeiro aplicativo da nossa lista. Vamos partir agora então para o segundo aplicativo. Bom, o segundo e último aplicativo que eu quero mostrar para vocês que vai realmente trollar o seu amigo no WhatsApp é esse aplicativo aqui. Bom, lembrando que o link dele também eu vou deixar na descrição do vídeo. Com ele a gente vai conseguir criar conversas falsas no WhatsApp. Ele tem recursos assim sensacionais, ele é muito completo. É, se você tem um tempinho aí a mais, você consegue fazer uma conversa show de bola. E com certeza vai trollar muito o seu amigo, tá? Então vamos lá. Bom, aqui a gente pode escolher status do Facebook, Twitter, SMS do Android. Olha só, meu amigo ali já tá rindo da voz que eu mandei pra ele. WhatsApp, SMS do iPhone, Facebook Messenger, tá? Então tem vários recursos aqui, tá, ó. WhatsApp em grupo, né, aquelas conversas em grupo, WhatsApp do iPhone, mas se você vai utilizar no Android, né, você quer fazer a conversa toda em um aparelho com Android, você vai nessa aqui mesmo, que é a padrão. Nessa primeira guia, você vai ter que colocar o nome do seu contato, o nome que vai ficar ali em cima, aqui, ó. Aqui você pode selecionar uma imagem, pode colocar o nome do seu contato, e aqui em status, você também pode selecionar o status que ele vai estar online, enfim. Aí aqui você pode também mostrar a barra de navegação, aí aqui na mensagem é o que mais importa, tá? Vamos lá, a mensagem de cima é a sua, e a de baixo, quando você pressiona aqui no maisinho, é a mensagem do seu contato, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, oi, aí já clico no mais aqui, já ficou a minha aqui, né? Aí, ó, aqui você pode configurar a hora também aqui, ó, eu deixei essa aqui mesmo. Se você clicar em cima da mensagem, você também pode digitar a hora, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, aí, mais ou menos assim. Como eu não coloquei a imagem, ficou assim, tá? Mas se você colocasse a imagem, você ia ver, beleza? Bom, então, você pode fazer as configurações certinho, tá? Depois que você colocou todas as mensagens aqui, fez as mensagens, a gente vai vir aqui na barra de status. E aqui você pode ativar a barra de status, ativar também aqui o sinal Wi-Fi. Pra frente, a gente vai ter aqui a imagem quando for gerada. Então, pra isso, você clica no botão atualizar. Clicou no botão atualizar, já vai gerar aqui a conversa pra gente. Aí aqui você clica no disquetezinho e já vai salvar essa imagem. Salvou essa imagem, agora é só você divulgar para os seus contatos, beleza? Bom, então como você pode ver aí, ó, como eu não configurei o nome, não coloquei foto nem nada, ficou assim. Mas aí é só você pegar um tempinho aí e você vai conseguir configurar tudo certinho, beleza? Outra coisa também é que aqui ficou essa marca d'água, né? Pra tirar ela é bem simples. Aqui na página inicial você vai vir até configurações. E aqui você desmarca, ó, incluir marca d'água, tá? Isso antes de fazer aqui o processo pra você criar a conversa, beleza? Bom, então é isso, eu tenho certeza que você vai gostar pra caramba, vai trollar todos os seus amigos aí do WhatsApp, eles vão gostar demais. E se eles perguntarem onde você aprendeu isso, você já sabe, compartilha lá esse vídeo com eles, eu tenho certeza que eles vão gostar, tá? Então é isso, se você gostou desse vídeo, clica no botão gostei. É novo por aqui, então você pode clicar no botão inscreva-se para acompanhar mais vídeos como este, mais dicas de WhatsApp, mais dicas de Windows, mais notícias e muito mais tutorial que tá vindo por aí, beleza? Bom, então é isso, nos vemos num próximo vídeo aqui do nosso canal. Um grande abraço, muito obrigado, por hoje é só, eu fui, tchau!
We'll be right back.